Olá! Vamos aí iniciar o Caderno da Cidade de Saberes e Aprendizagens de Ciências da Natureza. A gente vai trabalhar hoje a unidade 1, os movimentos do nosso planeta, atividade 1, 2 e 3. Atividade 1, dia e noite no planeta Terra. A gente vai relembrar, porque nós já trabalhamos esse conteúdo nos trilhos de aprendizagem. A gente inicia com uma história. Lia é uma menina muito curiosa, que adora fazer perguntas sobre tudo. Certa noite, ao ser colocada para dormir pelo seu pai, ela o surpreendeu dizendo: Papai, seria tão bom se existisse só o dia, assim eu teria mais tempo para brincar. Por que existe a noite? O pai, muito observador da natureza, logo respondeu: Essa é uma ótima pergunta, minha querida. E depois continuou: Mas durma tranquila. Amanhã o dia será mais longo do que foi hoje e você terá um pouco mais de tempo para brincar. Registre suas ideias iniciais. Como o pai de Leo sabia que o dia seguinte seria mais longo? Por que temos dias mais longos do que outros? Observe as fotos da próxima página. Elas foram tiradas em praias brasileiras em horários diferentes. Converse com sua família e juntos organize as fotografias em ordem cronológica, ou seja, de acordo com o passar do tempo. Para isso, numere as fotos e anote no caderno a ordem que você e sua família organizaram. No anexo, as fotos estão numeradas de 1 a 7, então sigam aquela numeração e coloquem em ordem aí cronológica. As imagens são essas, então tem aqui no slide e vai ter ela também no anexo. Converse com as pessoas de sua casa sobre a sequência das fotografias. Por que escolheram essa ordem? Agora vamos olhar para as fotos organizadas em sequência. Localize e marque o começo do dia e o começo da noite. 2. O que marca o início do dia aí da sua foto e o final do dia? O que marcou o início da noite e o final da noite nas fotos que você selecionou? Atividade 2. Simulando o dia e a noite. É uma atividade prática. Então, a gente tem duas imagens para vocês observarem. Dia e início da noite. Você conhece uma música da cantora Adriana Partibin chamada Quando Nara Ri? Nessa música há um verso que diz: Quando Nara ri, de manhã, já é noite no Japão. Converse com seus familiares e registre o que esse verso quer dizer. Quando Nara ri de manhã, já é noite no Japão. O que será que significa? Como ocorre o dia e a noite no planeta Terra? Você deverá resolver o seguinte desafio. Como fazer para simular o dia e a noite do planeta Terra de modo que uma parte seja dia e outra seja noite? Você e seus familiares vão precisar de 3 materiais. Eles podem ser adaptados, tá? Não precisa comprar nada, usa o que tem em casa. Uma lanterna, uma esfera e um palito para espetar essa esfera. Ou espetar, ou você pode prender com fita, tá bom? Vamos imaginar que a esfera de isopor seja o planeta Terra e a lanterna seja o Sol. Espete o palito em uma parte do planeta Terra para ajudar no manuseio da esfera e tente resolver o desafio. Chegou a hora de registrar. Represente com desenho e texto para explicar como resolver o desafio do dia e da noite. Então, faça o registro, como foi a experiência em fazer a atividade prática. Atividade 3. Pesquisando sobre o dia e a noite. Agora nós vamos realizar uma pesquisa. Vamos conhecer um pouco mais sobre o dia e a noite. Você terá que pesquisar como ocorrem o dia e a noite no planeta Terra. Anote informações importantes sobre o tema da pesquisa.
Organize as informações coletadas e construa um texto. Decida qual título será dado para o texto. Ao fim, coloque o nome dos textos que foram utilizados durante a pesquisa. Isso é a bibliografia. Então, na bibliografia é muito importante que você coloque de onde você tirou aí a sua fonte, né? Então, qual foi o texto que você utilizou para a pesquisa? Boa atividade. Se ainda está com dúvida, pode me mandar uma mensagem. Realize a atividade aí no caderno de classe de ciências. Um beijinho da professora Nádia e da professora Gislaine.